Fala rapaziada, aqui é o Francisco Game e hoje galera eu trago mais um vídeo aqui para vocês, beleza? E no vídeo de hoje galera eu trago aqui novidades do BusSim Brasil, tá? Um novo jogo aí de ônibus rodoviários brasileiro para a plataforma de Android, fechou? Bom galera saiu aqui mais novidades sobre o jogo e eu não posso ficar de fora de mostrar para vocês, tá? A Star Games App acabou de divulgar essas novidades, então deixa o like aí, acompanha o vídeo até o final para vocês verem aqui todas as novidades completas, fechou? Bom, aqui vocês já estão vendo aí na tela o post, né? Post recente que a Star Games App fez aqui no, na página do Instagram deles, né? E eu vou ler tudo aqui e vou conferir todas as imagens também que foram divulgadas aqui nesta postagem, beleza? Então é bem importante vocês acompanhar o vídeo até o final. Essa postagem aqui foi feita um dia atrás, então não faz muito tempo. E Bom galera, aqui estão algumas imagens ó, que foram divulgadas e também aqui logo ao lado tem um, te tem um texto gigante que a gente vai ler, beleza? Abre aspas. Olá a todos, apresentamos a vocês mais um, mais um ônibus que estará disponível na primeira versão do Buissim Brasil. Este é um modelo clássico das estradas bra brasileiras, esperamos sinceramente que vocês gostem. O desenvolvimento, o desenvolvimento do jogo está em pleno vapor, e embora ainda não, e embora ainda não te tenhamos uma data de lançamento definida. Garantimos que não vai demorar muito. Deixem seus comentários sobre o que acharam e continue acompanhando a página para mais novidades. Até breve. Fecha as. E bom, galera, vocês viram aqui que o principal motivo aqui desse post foi mostrar mais um ônibus que vai ter no jogo. No caso, um dos primeiros ônibus que vai ter nessa primeira versão do Buissim Brasil é o G7 e esse CMA flecha. Azul, né? No caso, é um ônibus bem clássico que já teve aqui no Brasil. Não sei se, se hoje em dia tem esse ônibus aqui no Brasil ainda. Pode ser que tenha, mas eu acho que é bem raro, né? É um ônibus bem raro, por ser um ônibus clássico também, né? E eu gostei muito que eles vão trazer esse ônibus pro jogo. Porque é um ônibus clássico e eu tô ligado que muita gente gosta. E bom, galera, nessa primeira imagem aqui dá pra gente ver, ó. Dá pra, dá pra gente ver que o ônibus tá com essa skin aqui da Gontijo. Da Gontijo, né? Mas eles não podem colocar a marca real dentro do jogo, então eles colocaram algum Gontu que ficou bem legal com o número com o número 5003 aqui na frente, bem legal. Dá pra ver que toda a modelagem do ônibus tá bem feita, né, velho? Assim como é toda a skin do ônibus, as rodas do ônibus também tá bem legal, tá bem feito, tá top. E dá pra ver também um pouquinho do mapa do jogo que Aparentemente está numa estrada aqui rural, né? Bem legal também. E temos aqui essa outra imagem também, com outro ângulo da outra imagem, bem top. E bem lá no fundo dá pra gente ver uma ponte de madeira, né? Então, realmente, essa parte do mapa aqui é mais uma região rural, né? E, mano, aqui dá para ver mais um pouquinho do ônibus também. Que a modelagem tá impecável, tá top, tá show de bola. Eu gostei. Eu quero saber de vocês se vocês também gostaram. E aqui temos outra imagem, só que mostra o interior do ônibus, né? Dá pra ver toda a modelagem aqui do interior do ônibus também, que tá bem feito e tá bem parecido com o da vida real, né? Se for parar pra ver bem, tá incrível igual o da vida real, né? Podemos se dizer assim. Mas então, galera, foi isso aí. Essas foram as novas novidades que saiu aqui recente do Buissim Brasil. Esperem o lançamento do jogo, não vai demorar muito, como eles é, deixaram claro aqui nesse post. Então. Vocês podem ter certeza que em alguns meses a gente vai ter a primeira beta do jogo. E acompanhe aqui o canal que, que possivelmente eu trago aqui mais novidades sobre o jogo para vocês, beleza? Deixa o like aí, se inscreve aqui no canal. Até o próximo vídeo. Fui!